É só fã. Vem cá, Beto. Vem ver quem é o Zé. Tu te chamei 4 vezes para descer. Olha, se eu estou telas. Eu estou telas? 2. Tens 2 telas? O que é que eu... não funciona. Por quê? Não, na escola não funciona. Então, Podes jogar? Como é que tu jogas assim? O quê? Como Eu é? jogo aqui com os círculos. Ok. Boa. Aqui para correr. Eu sei isto, eu sei. E como é que se dropa o loot? Aqui. não estás a fazer um vídeo, Tiago? Sim, tu. E eu a ajudar. Os caras não estão a fazer nada. És o único? Não, eu não sou o único. É que o problema é que não estão a fazer nada. Como é que se dá machados? É assim. Não, pode jogar. É só para testar um bocadinho. Não, vem cá. Isso é na festa do apoio. Mas não foi. Isso é na festa do fundo. É o Jason. Ou seja, é nada. É dois fundos. É. Não, muita coisa.
Aman işte benim canım futbol. Al. É para a cabeça, só.